ônibus passa. Ônibus. Tava lotado. Tchau. E olha aqui, é tudo do meu lugar, olha aqui. Tá bem, tá. Estamos pensando em botar uma próxima chamada. Tinha que botar em pé Salgado aí, né? Ih, podia trazer meu somzinho potético aí. É um show, hein? Oficina pra lá, na terapia, eu vou me encontrando. Se a saudade apertar, eu quero apenas amar. O loucura suburbana vai passar. O loucura suburbana, ei, mais uma vez. O loucura suburbana com você. O loucura suburbana, ei, mais uma vez. O loucura suburbana com você. Ô doutor, doutor. Vozes que vêm do além. É preciso resistir. Ninguém solta a mão de ninguém. Falando do trabalho dele. Na peça lá na casa do plano.